Agora eu vou lutar pra valer. Parece que você enganou a morte com... Você enganou a morte com... Aquele monstro ainda tá andando por aí. Então vamos acabar com isso de uma vez. Mas que violência! Não importa quanto fracotes você joga em mim, são todos os inúteis! Esse é o fim! Já cansei desse joguinho. É mágico, me diga. Você é Meliodas, o traidor. Dito, todos vocês vão pro inferno! Estrondo infernal! Eu posso morrer, mas vou oferecer a minha alma para Indura!